O vídeo que você verá a seguir não é recomendado para menores de 14 anos. Olá, queridos youtubers! Olá, galera que está conectada aqui no canal. Hoje a gente trouxe algumas pessoas para falar com a gente, para estar aqui com a gente, para responder as perguntas que vocês... Fala uma coisa rapidinho antes de você começar. Você falou lá, youtubers, parece que só youtubers assistem. Mas youtubers, é pessoa, todo mundo que youtubers. Não é youtuber, olá, isso, pronto, pode continuar. E aí a gente já tem a participação do Marcos Vinícius, que já iniciou tem o vídeo. Tem déficit de atenção, brincadeira. Isso, ele tem déficit de atenção, gente. É. Aqui do submenu. Vou colocar o endereço também do YouTube dele. Do... Déficit de atenção. Miguel, ajuda ela. Miguel, não é. Enfim, a gente vai estar colocando aqui na descrição o link do canal do YouTube dele. E agora a gente vai falar também com o Nicolas. Nicolas! Opa! Pronto, ele também estava participando do vídeo que eu fiz as perguntas que vocês mandaram aqui, e eles pagaram o mico e eu também. Foi muito legal, foi muito legal demais. Foi muito legal. Pois é. Cala a boca aqui. Ele também tem um canal no YouTube. Agora também, né, no YouTube. Na onde? No YouTube. É, eu comprei o canal dele, tem um canal comigo, eu sou um outro YouTuber. É, enfim. Eu não vou falar o que eu tô pensando em falar pra você, porque bom, enfim. A gente tá aqui também com... uma pessoa que não estava aqui, o Mikael. Mikael, vem cá, cara, vem. Oh, déficit de atenção, ali, Mikael, ali! Déficit de atenção é difícil. Olha, ali, vai pra aquele lugar, menino. Vocês dois. Eu tô gripado e ainda tenho que aguentar esses dois no tira meu ouvido. Quase 24 horas por dia, enchendo o saco. Esse é o Mikael. Seja bem-vindo, Mikael, aqui mano, no canal. Se eu não morrer hoje, eu morro amanhã. Gente, opa, ajuda, qualquer hein? Coisa, a gente que coloca aqui. Atenção que você acha que amanhã é domingo. Quando a gente coloca aqui no canal, não, se ele morrer, morrer o velório dele. A gente vai colocar aqui também o para, horário só pra do avisar velório. Que você tá cheirando a morto, tá? Ah. E é bom lembrar que depois que o Marcos falar essa frase, o Mikael tá cada vez mais próximo da morte. Cala a boca. Bom, e agora eu vou apresentar... Cadê a musiquinha? Nem tem musiquinha romântica. Mo, bebê! Estou por aqui me segurando pra não rir das palhaçadas desses caras aqui, né? Enfim, gente, apresento meu boy, Rafaine Carneiro, que também grande estará boy. Fazendo... Grande boy! Boy não, seu idinho! Será um cabrito, então. Não, o carneiro também. É, fala, galera. Rafaine Carneiro. Alô, olha, gente, eu me chamo Maciel e comprei um carneiro. É o carneiro do Maciel. Caramba! Bom, gente, eu não estava no outro vídeo, né? Marcos, qual é o tamanho da sua língua? Enfim, eu só estava ouvindo dessa vez. Eu vi pronto, tá meu namorado. Enfim, vamos lá. Então... Eu tenho déficit de atenção, eu tenho muito bom. Vou colocar aqui também a descrição. Olha, aliás, meu apelido quando eu era um peixe era linguado. Meu Deus. E não vai terminar, tá avisando. Eu vou estar colocando aqui também o link do canal do Rafaine Carneiro, baterista, se você quiser chamar ele. Rafaine! Pois eu é. Ninguém me falou que ele tinha um canal. Agora ele déficit de atenção, porque ele já tá marcado faz tempo na publicação. Déficit de atenção. Bom, gente, cara, se eu ouvir essa palavra mais uma vez, eu juro que eu vou passar. Déficit de atenção são três palavras, né, Mikael? Por favor, Mikael, vá, procure um médico. Não, déficit de atenção é uma palavra só de uma doença. Que eu saiba. Alguém tá... Cara, tem gente que não pode ver uma vergonha que quer passar, velho. Não é pouca não, é muito. Cara, eu sou tão passador que eu gosto de passar no débito e no crédito. Eu passo nos dois. Meu Deus do céu, vamos lá, continuar o vídeo. Só passar no ponto socorro, que você tem problemas. Gente, vamos lá. Gente, depois dessa briga doida deles, vamos começar com aquelas perguntinhas que vocês enviaram pra gente. Vocês já sabem a metragem, caso não saiba, eu vou colocar aqui o link do nosso primeiro vídeo. Se você não acompanhou, se você tá acompanhando esse vídeo agora. Né? Não acompanhe. Não acompanhe, por favor. Não acompanhe. Acompanhe, porque é muito massa. Não gente. Acompanhe. Inclusive, não você acompanhe. Vai ver a língua de eu peço encarecidamente. Ele prestou atenção e não entendeu, então não acompanhe. É pra acompanhar. Você vai ver a língua de 19 centímetros ao vivo. Enfim, vamos lá. Minas. É nóis. Meu Deus do céu. E meninos também, porque ele dá pros dois. Só lembrando, eu sou o mais confortável dessa turma. Desde... Tá com 10 anos. Eles conhecem. Vídeo, né? Eles não te conhecem. Que
Não te conhecem, meu querido. Eles conhecem. A gente vai dar um rápido comercialzinho. Eles conhecem sim. A gente vai dar um rápido comercialzinho. A gente vai dar um rápido comercialzinho, daqui a pouco a gente tá de volta. Venha saborear uma boa pizza, feita em um forno a lenha hoje. São mais de 70 sabores de pizza esperando por você. Na Pizzaria Siciliano, você encontra um atendimento especial em um ambiente familiar. Temos petiscos, porções e bebidas em geral. A Pizzaria Siciliano fica na Avenida Mar Aberto, número 04, lote 14/16, Balneário Mar Aberto. Aberta das 17 horas às 0 horas. Ligue 3771-2556. Aceitamos todos os cartões. Pizzaria Siciliano, o pedaço mais gostoso da vida é aqui. Vitor Ferraz pro gol! Vai pra rede! Vai pra rede, que é de rede que ela gosta, garotinho. É de rede que ela gosta. Tem uma pergunta, Nicolas. Um para o Santos, zero para a equipe do Independiente. O detalhe do gol vem com você. Diz aí, Maria Carvalho. Eu queria só perguntar por que que a maioria dos narradores de futebol são gagos. Não, eu queria saber o que acontece enquanto os narradores vão enrolando depois que fazem o gol. Enquanto os narradores estão falando gol... Já tirou a bola, já começa continua, a jogar de novo. Olha, o cara Ney tentou ligar para Oscar balança e fecha a marcação, tentou o lance. Chega bem, Juan, para ganhar. Abriu para Neymar já partiu na velocidade. Bolatti vem no corpo dele, Neymar escapou da marcação, já passou o campo de defesa, já tá no ataque. Vai para entrar na grande área. Vai ser um golaço do Neymar, tocou por cobertura. Golaço! Gênio! Golaço! Cobertura com a dona Denise, hein? Incrível! Excepcional! Golaço! Nova notificação de Skype. Marcos Vinícius em Amigos Doidos. Meu pau de óculos. Skype janela. Neymar gênio! Neymar excepcional! Neymar fora de série! Neymar incrível! O menino na terra, Neymar! Eu queria ver o Mikael com déficit de atenção tentando narrar o jogo, ele vai esquecer até o time. Não, mano, eu queria ver o Nicolas narrando uma cena de sete. Depois dessa, começamos o nosso vídeo! Isso! E voltamos, gente, depois do começo. Oi, gente, esse comercial foi meu, me contratem, hein? Meu link tá fora da descrição. Imagina o Nicolas com aquele sorvete com ketchup misturado. Antes da gente começar, a gente vai logo dizendo: crianças, não assistam esse vídeo. Mamães e papais não deixam as crianças assistirem esse vídeo. Eu peço encarecidamente. Tá, crianças do Coral da Dona Lúcia, esse por vídeo. Por favor, não assistam. É... esse vídeo. De jeito nenhum recomendo. O coral da Dona Lúcia tá precisando de mais milho, hein, por favor. De novo essa piada. Crianças, depois se você ver alguém chamado Marcos Vinícius que não seja um amiguinho de vocês, podem pegar. Tá certo? Podem jogar no chão, podem pisar em cima, que nem fizeram com o Rafaim. Bom, gente... Tá legal porque tá alagado aí o campo, né? Uma agora afogada, tá agora lá. Vamos, gente, com as perguntas, gente. Como vocês ouviram falar, nós vamos começar com umas perguntas. E nessas perguntas foram enviadas pelos nossos internautas. A gente vai fazer um sorteio, perguntas de 1 a 20, sendo que vai ficar, como são quatro, Michael, Nicolas, quatro aqui na chamada, gente, eu tô constrangido. Quatro, sim, vocês estão você também. Comigo. Então, eu não vou responder as perguntas, só você. Vamos começar a mandar perguntas pra Maria, internautas. Vamos começar a mandar. Atenção, vamos juntar nós três, nós quatro aqui no meu vídeo, no meu canal. A gente vai fazer perguntas só pra Maria. Só pra Maria. Boa. Fechou. Boa. É, tá fechado. Não gostei. Nossa maioria aqui de testemunho público, nós estamos. Inclusive o Alfa-Fain. Feministas, eles estão fazendo isso porque são homens. Nossa! Quer dizer que as mulheres não são capazes de lidar com homens? Fátima, você está humilhando as feministas. Mas tá não assim, ela. Nasce também é demais. Quatro contra um. Bem doido. Quatro contra um. Vocês, olha, se fosse quatro homens contra um só, o cara lutava, hein? Vocês, olha, você está envergonhando as feministas. Lutava? É verdade. Duvido.
Bom, gente, vamos lá. Eu nem posso falar nada, né? Porque daqui a pouco eu tô chegando aí, né? Enfim. É, por isso que você não pode falar dessa situação. Ele vai conhecer o meu pulso. Bom, gente! Vamos dar continuidade. Vamos dar continuidade. Vamos aqui embaralhar as perguntas do nosso site. Estúdio? Biblioteca linha color. Dois books linha color. Unic cliente linha 2. Respeak 3 linha 2. Sorteador.com.br. Cabeça linha 2. Resultado de embaralhamento é. Pronto, alô, gente, vamos lá. Como é por pessoas... ordem alfabética? Como é por ordem alfabética? Rafaíne primeiro. Não, Rafaíne primeiro. Micael. Rafaíne. Nicolas e Rafaíne. Quem é o último é o R. Então. Mentira, você tá errada. Você tá sendo machista com o R. O R não pode ser em primeiro só porque tá escrito assim na lei. O R pode ser primeiro, sim. Você tá com medo do quê, Marcos? Não tem química. Você tá com medo do quê? Você vai ser exilado aqui. Você tá com medo do quê? Tem a letra Q, seu déficit de atenção é difícil, gente. Por que procura um médico? Gente, cara. Ele mano, tá sendo preconceituoso com a criança que tem déficit de atenção. Pois é. Chamou de criança, hein? E olha que até agora eu não entendi. Ele tá falando isso desde cedo. Eu não entendi o que é que ele tá querendo dizer. Olha o quanto que eu queria entender o que tá fazendo gravando vídeo dentro do banheiro. Vamos, amor. Eu gravo o vídeo onde eu quiser. O Bom, vídeo vamos é meu. Continuando, vai começar a briga de novo. 0503024. Primeira pergunta vai para Marcos. E ela é de número 05. Documento Microsoft. Vamos lá para a pergunta documento número 05. Vamos lá. 02. Crianças, vocês estão vendo aqui? Pare. Avô. 06. 07. Vamos lá. Vocês 05. Estão lendo aí na telinha de vocês a pergunta 05. É... Já ligou pra alguém com número restrito só pra ouvir. A voz da pessoa. É... Marcos Vinícius, você já ligou pra alguém com número restrito só pra ouvir a voz da pessoa? Não, eu ligava do meu número mesmo. Mas olha, eu conheço uma pessoa que fez isso depois de um outro vídeo aí. Eita, quem? Deixa no ar, né? Sim. Vamos lá. Quem fez isso? Eu já passei muitos trotes com números restritos. Inclusive, tem um número aí, criança saiu no vídeo, 4040, se você ligar. Você vai conseguir falar com várias mulheres que gostam de mulheres, e aí você vai ficar ouvindo umas histórias interessantes. Não tanto que eu faço isso, uns 10 anos atrás, eu já estou velho. Hoje eu pego mulheres, eu não só ouço. Mas não, não nunca. Não. Ele tinha 12 anos. E continuando a nossa. Vamos ver, próximo sorteador. É Micael. Sorteador.com.br. Déficit de atenção, então presta atenção, gente. O Micael tem déficit de atenção. 05. Vocês não. Cala a boca! Segue, Maria, segue! 05. Depois do 5. 03. É o 3. Vamos ver qual é a pergunta número 3. Documento Microsoft. 05. Esse é próximo do meu número da 04. Sorte, que é o 6. Então bora lá. Meu Deus. Por que 03. Esse número da sorte é o 6? O site que você mais acessa quando não. Não sei, eita, eu já. Micael. Eita, Micael. É. Qual site que você mais acessa quando não tem ninguém por perto? Eu sei. Eu sei. Eu posso me recusar a responder? Não, tem que responder. Já respondeu. Micael, eu falei que o Formen dá vírus, cara. Não, Formen. É um site. Ai. É um site anônimo, né? Você entra lá. Não, pipoca. Responde o nome do site. Não, pipoca. É uszr.com.br. Você entra ali. E a partir do momento que você entra ali, você não é obrigado a colocar link, você não é obrigado a colocar nada, você pode fazer o que você quiser. Você pode fingir que você é uma mulher, como você sempre quis, não é? Ah, boca, eu não finjo que sou uma mulher. Micael, não, você acha que é a própria, isso é déficit de atenção. Por curiosidade dos espectadores que estão nos acompanhando nesse momento em casa, no trabalho. Por curiosidade sua, porque você é muito... Onde é? O que você acessa nesse site? Qual é o conteúdo que você acessa nesse site? É um site de bate-papo, Nicolas. Então não tem como a gente falar sobre o conteúdo, porque tem vários conteúdos. Então. Não, peraí. Déficit de atenção atacando. Peraí, se tem vários conteúdos, dá pra você falar de algum, cara, porque tem conteúdos lá. Senão não. Ele já respondeu que. Déficit de atenção, Rafaíne. Você não é médico, tem que tratar isso aqui.
Eu tenho que tratar minha mão na sua cara. Segue, Maria. Próxima pergunta para Nicolas Alves. Sorteador.com.br. Separa, vou mostrar pra mãe dele. Vou mostrar pra mãe dele. Vai ficar agora, vai perder a praia. Eu não gosto de praia. Sempre. Ai, que medo. 02. É o 02, nossa. Ah, o Roberval. Documento Microsoft. 02? 02. Deserto. 02. Qual foi o seu maior medo na infância? Eu tenho certeza que essa casa caiu. Essa pergunta aqui é tranquila. Qual foi o seu maior medo na infância, Nicolas Alves? Chupa, Mikael. É, o meu maior medo. Não, é chupar o Mikael. Nossa! Tá em frente agora que se você faz isso direto. Não, não. É, o meu maior medo. Nico, tomara que as crianças tenham desligado, gente. Eu falei isso porque o Mikael tava falando que ia vir uma pergunta difícil. Veio uma pergunta tranquila, não tenho problema em responder. O meu maior medo, quando eu tinha até os meus 10, 11 anos, meu maior medo, por incrível que pareça, eu tô falando isso não é com muita alegria, não, é com vergonha. Era de bexiga. O quê? Você virou uma depois. Não. Eu tenho que ser sincero, eu tenho que falar isso. Ai, meu Deus. Fala que você virou um balão, porque balão é crime, incendeia casas. Cara, eu não vou falar o que eu tô pensando. Agora é pro Fafaine. Sorteador.com.br embaralhado é Mozilla. É sua vez, Fafaine. 04. Devagar, hein? 02. Depois de 02 veio 04. Vamos ver. Documento. Nossa, Microsoft. Tá esquisito. Oh, documento Microsoft. Tá muito esquisito isso. Eu também tô achando, mas é o sorteador. Perguntem lá os donos do site. Paredes. 04. Qual foi a maior loucura que você já fez entre quatro? Eita! Alguém? Quase. Isso é muito constrangedor pra me fazer pro meu boy, é sério. Vai fazer! Vai fazer! Confio, galera. Sério mesmo, ó. Que medo da resposta. Rafaine, qual foi a maior loucura que você fez entre quatro paredes? Oh! Tá bom. Eu conheço uma loucura que ele fez e foi realmente uma loucura, hein? Com aquela pessoa. Cara. Ai, ai. Cara, eu vou pular essa pergunta, porque não, não, cara. Não, ninguém vai focar. Cara, sério, eu preciso responder isso. Precisa. Nico já falou que o maior medo dele era chupar o Mikael, agora você tem que responder isso. Não. Eu não falei isso, não. Falou. Não. Repete aí no vídeo, Fátima. Não. Tá bom, vai. Deixa eu explicar antes que eu perco. Peraí. Não, vai, então responde que eu vou explicar. Responde. Cara, qual é a pergunta? Qual foi a maior loucura? A maior loucura que você já fez entre quatro paredes. A maior loucura entre quatro paredes. Cara, foi... Foi. Nossa senhora, velho. Ai, meu Deus. Tá indo aí, ô, Mico, déficit de atenção. Você acha que o ar é pra engolir? Não, cara, é sério, bicho. Pô, mas vamos pular esse negócio aí, cara. Não. Não. A gente teve que responder coisa pior, cara. Você não vai sabe. Dar trabalho pra sua namorada editar, hein? Anda logo. É. Tá bom, cara. Ai, caramba. Eu não consigo. Olha que eu preciso superar, tá, vai, ela falou. Tá. Tem gente que... Senhor de amor, a maior cura que eu fiz foi fazer amor escondido. Ah, tô procurando essa cara, moleque. Fala um negócio de verdade. O cara fez tudo isso pra falar. Me fala de novo, fala a verdade. Vai só, desembucha. Eu digo escondido porque... Faça o que fez, claro.
Cara, é porque... Manda pra mim que eu falei pra eles. Aqui, ele já mandou pra mim, gente. Ele disse que a maior loucura que ele fez foi pegar uma linguiça calabresa, uma salsicha e colocar uma em cada ouvido. Não, a maior loucura de amor que eu fiz entre quatro paredes foi essa... É essa mesmo, fazia muito. Quer dizer que as outras você deixava a janela aberta pra todo mundo ver, né? Fala a verdade, cara. Vamos pra essa pergunta. Sorteador.com. Tá com medo, fala a verdade. Sorteador. Fala aí. Pergunta agora para Marcos. Pipocou. Pipocou, que feio. Eu acho que alguém tem algo a esconder. Vai lembrando aí. Não se preocupe, no PV nós conversa. Foi com você, viu? Ixi, a casa caiu. Olha, internautas, um TR neste momento. Claro que não foi comigo. Claro que não foi. Por quê? Você sabe por que não foi? Isso já foi no passado, cara. Foi no passado? Foi não, qual vai ser, porra? Nossa, cara. Pergunta de número 13. Para Marcos. Documento Microsoft. Olha! Documento Microsoft. Não, vou ficar quieto, não vou fazer essa piada. Qual será a pergunta de número 13? Eu sou arregão, hein? Deixa 16. Eu olhar. 17. Eu desci demais. 12. Se vê. É. Picadura. 12. Se vem uma. Picadura. 13. Se um saco está cheio com 100 laranjas e você chupa. É uma pergunta matemática, Marcos. Se um saco está cheio com 100 laranjas e você chupa. Um laranja em um minuto. Quanto tempo você demoraria para? Vamos lá. Se o saco está cheio com 100 laranjas e você demora um minuto para chupar um, quanto tempo você vai demorar para chupar o saco todo? Deixa eu fazer uma conta, porque é demorado, né, gente? Pera aí. Eu tô com uma boa. Você é um arregão, rapaz. Fica quieto. Deixa eu pensar. Não. Acabou. Vale o celular. Olha, eu pra chupar o saco todo, eu demoro 1 hora e 40 minutos. Caramba! Você é rápido aí. Eita, você acha isso rápido, rapaz? Quanto tempo você faz? Caralho, meu querido. É muita laranja. Vamos à próxima pergunta para Mikael. Viu, Rafael? Eu não arreguei. Sorteador.com.br. Embaralhador. É, tá parecendo um gay. Vai lá, Maria. Agora é a sua vez. Agora é a sua vez, é. Déficit de atenção agora não, hein? 12. Eita, que é essa? Pergunta 12. Tá achando que tá voando, é o déficit de atenção. Tá onde? Documento 1. Documento. Vamos lá. 13. Se um saco 12. Está. 12. Picadura. Eita. 12. Se vem um mosquito, ele pica. Oi! Vocês estão vendo isso, internautas? Isso é o que vocês fazem comigo. É, eu acho que alguém vai se complicar muito agora. Esquerda, S. Ai, meu internautas, Deus. Se você estiver ouvindo alguém casa, comendo, sou eu, hein? 12. É o arregão. Se vem um mosquito, ele pica. 12. Vamos lá. 12. É o peidão do mosquito, vídeo. Ele pica. Você. Todo mundo peida, cara. Quem não peida hoje em dia? 12. Se vem um mosquito, Maria, ele pica. Você aguenta uma. Bom, vamos lá à pergunta, Mikael. 12. Se vem um mosquito e ele pica, você aguenta uma. Picadura. Mikael, se vem um mosquito e ele pica, você aguenta uma picadura? Boa! A pergunta foi muito direcionada agora. Rapaz, o site sabia pra quem tinha que colocar essa pergunta. Olha isso! Olha isso, cara! Não! Porque o mosquito ele não consegue me picar. Ele só me rodeia, mas ele não me pica. Nossa, ele é uma. É por isso que você tá se sentindo solitário, né? Exato. Pergunta para Nicolas Alves. Sorteador.com.br para 11. É que isso aqui, seu site?
11. Documento macro. Esse site está muito Maria de Fátima Carvalho.com. É, não, os meus youtubers estão vendo aí que não fui eu. Os youtubers, então todo mundo que assiste você é youtuber, então eles têm vídeos. Você na sua casa tem tomada atrás do sofá. 10. Você na sua casa tem tomada atrás do sofá. Nicolas Alves, essa aqui eu não sei, mas eu não entendi. Mas enfim. Pois não. Nicolas Alves, você na sua casa tem tomada atrás do sofá? Tomada atrás do sofá? Isso. Não. Não? Não. E na frente? Eu entendi. A pergunta foi outra. Não, mas na frente. Se não tem atrás, tem que ter na frente, né? A pergunta foi outra. Se não tiver ali atrás, tiver na frente. Então tem na frente, que ele não quer responder? Eu vou explicar agora real mesmo. Mas que graça, você falou que tava com medo de Bob e Kael, agora você tá falando que vai tomar na frente. A minha casa não tem sofá. Não tem sofá. A sala não tem sofá. Ele afundou o último. Não. Eles tentaram pendurar a bexiga no sofá e aí deu ruim. Deu, junto com a... Deixa eu ficar quieto. Junto com a pergunta que o Rafael não respondeu. Arregão. Pergunta para Rafael agora. Eu, pá. Olha o arregão aí. Vamos lá. Mais uma arregada bonita, vai lá. Menina. Isso, Michael. Mikael, eu te defendo, Mikael, eu ainda vim fazer isso comigo. Vou te defender mais, Mikael. Cara, eu não arregaria na pergunta ali, vamos pegar isso, hein? Eu respondi. Separa isso, hein? Eu respondi, viu? Eu respondi. Respondeu mais ou menos. Pergunta número 8. Mikael. Documento Microsoft, moral, pode. Documento pergunta 8. Número 8, deixa eu procurar aqui. 8. Aqui. Você gostaria de ter... 8. 08. Que time é teu? Você me deitar aqui na minha cama porque eu sei que... Eita! Tô falando. Tranquilo. Eu não entendi mesmo também. Que time é teu? Eu entendi. Eu também. Quem time é o teu? Que time é teu? Que time é teu? Que time é teu? Você tá pensando, cara, eu posso responder. Vocês podem botar aquele porque eu quero falar uma coisa, cara. Pelo que eu vi no domingo passado, foi o time do Flamengo, né? O Rafael tava bem. Eita. Não, você quer falar? Deixa ele falar, fala. Esse site é um filho da puta mesmo, bicho. Caralho. Ah, é o Flamengo, cara. Meu time é o Flamengo. Por isso que os jogadores saíram tão felizes da chamada. Ganharam até o jogo, rapaz, contra o americano. Rafael, arma de sorte dos flamenguistas. Na concentração, é ele quem dá mais. Vamos para a próxima pergunta. Sorteador. Para Marcos Vinícius. Sorteador.com.br, embaralhador Mozilla. Ai, que site doido, vamos lá. Vai rolar um negócio. Aí, né? 15. Ah, eu acho que não. Nem pra mim, nem pra. Não, número 15. Pergunta de número 15. Documento Microsoft. Vamos lá. Procurar aqui, número 15. Meus internautas, por favor, eu falei pra vocês no último vídeo pra terem pena de mim. 15. 16. Vamos lá. Pelo 15. Você já teve que agredir alguém? Não é coisa boa aí, não. Marcos. Você já teve que agredir alguém? Por quê? Já. Uma vez o cara tava me enchendo o saco, eu peguei a... Eu tava com a minha bengala na mão. Que susto, a gente tava com uma arma, cara. Eu, sério, você... Eu tava com uma... Eu falei, ô, louco. É quarta série, cara. Aí, eu desmontei uma bengala de deficiente visual, eu desmontei nas costas do moleque, cara. Ô, louco. Aí, rapaziada, ó. Eu confesso, hein? Polícia Militar, Militar de São Paulo, Polícia Federal. Ele chega sério, vai falar comigo. Ô, Marcos, como é que tá, rapaz? Quanto tempo? Ô, cara, quanto... Ô, mano, bem legal. Eu não lembro de você. Pô, cara, lembra que você arrebentou um negócio desse nas minhas costas? Ô, José, como é que vai? Cara, eu vou pegar o gancho do Marcos aí, esse negócio de... Solta o meu gancho. Vem cá, deixa eu pegar... Gancho, vem cá.
Eu também já vi alguém, cara. Ele tá gostando que ele tá rindo. E foi por causa de um copo de batata, cara. Um copo de batata, o cara jogou... O Nicos que é gordo assim. O cara jogou meu copo de batata no chão, eu quebrei um patrimônio público, uma parada de ônibus, cara, quebrei. Nossa senhora, o cara é louco. Sério, cara. Quebrei a cabeça. Por que o cara jogou o copo de batata no chão? Ah, porque eu não falei, né? Porque a professora de educação física foi colocar a namorada dele pra dançar comigo, o negócio daquelas quadrilhas de escola que tem, e justamente por isso. Descobri quem foi que fez a loucura com ele, cara. Eu descobri agora. Não foi comigo, foi com essa mulher. Então, por isso que o menino ficou com raiva. Descobri! Não, cala a boca, não foi por isso, não. Agora sim, vai começar. É agora que a gente descobre as agora coisas. Agora o bicho vai pegar. Eu, hein? Tem medo de mulher? Arregão, nossa, olha como o Mikael falou. Você viu? Falou, tenho medo de mulher. Mikael acabou de assumir. Mikael, você acabou eu de assumir. Eu disse, tem medo, não eu você tenho. O quê? Você tem medo ou não tem? Não, eu falei que o Rafa, ele tem. Pergunta para Mikael Augusto. Inclusive, quem quiser segui-lo no Facebook, é esse o nome. Documento Microsoft. Não. É Mikael Augusto, Microsoft. Mikael com Y e K. 14. Qual foi o nome dele? É L. Você já teve que... É, porque quando eu fui escrever, eu escrevi... Não, mas ele sabe que dá pra mudar. Ele não quer mudar porque ele é burro mesmo. 12. É, não, exato. Porque ele não sabe escrever mesmo. Não, pergunta exato. Pergunta número 9. 08. Que tipo? 09. No calor. Você prefere aborto gráfico e uma chuvinha em cima. Eita. Já tá com mais de uma hora. Eita. 09, Deus. No calor. Você prefere aborto gráfico e uma chuvinha em cima? Vai dar merda, hein? No calor. Você prefere uma chuvinha em cima? Uau! Uma chuvinha. Uma chuvinha em cima. Vou parar de gritar. Já me avisou o próximo grito que eu der aquela derruba a porta. E aí, Mikael? Ah, meu Deus do céu. Você tá pensando na resposta ou você tá imaginando mesmo? Não. Primeiro, porque... Não, primeiro, porque chuva no calor não combina. Chuva tem que estar frio. Meu Deus! Não, eu não acredito que ele... Tem que estar frio pra chover. Atenção, gente, vocês estão vendo que é sério. Até porque, né... A chuva, ela nos inspira a momentos relaxantes. Então não, porque o calor não relaxa. Quando o vento no portão... Tem alguém mais arregão que o... E nosso... eu aqui... O Rafaine, Rafaine. Pera. Rafaine. Oi. Arregão. Vai. Vamos para a próxima pergunta. Sorteador.com.br. Sorteador.com.br. Para o Mozilla Firefox. Nicolas Alves, sua pergunta é a número 1. Documento Microsoft. Amor, documento posso Microsoft chamar de amor pode. Ainda? Posso, né? Bom, gente, até tá obrigado, o final desse vídeo pode, perguntas porque depois... Não, até o dia 16 você pode, de boa. Depois que você chegar aqui, a gente... 01, se você ganhar uma passagem para uma ilha. Aí, quando ele chegar, vocês não vão mais se chamar de amor, vocês vão fazer o amor. Não, o que é isso? Crianças, não vejam esse vídeo. Vamos lá, Nicolas Alves. Vamos lá. 01, se você ganhar uma passagem para uma ilha. Se você ganhasse, Nicolas Alves... Não vai dar... Morte. Se você ganhasse uma passagem para uma ilha deserta com acompanhante, deserta quem você com levaria? Acompanhante, quem você levaria? Oh. Posso falar o nome completo? Pode, eu acho. Nome completo? Não. Pode. Jéssica Cristina do Nascimento. Lisa. Sério, eu achei que você levaria a Vitória. Pode levar o Nicolas pra cadeia, mas eu não vou contar porque é muito pesado e é uma sacanagem. Não, sacanagem. Eu achei que ele levaria a outra. Meu Deus, tem outra! Jéssica, assista esse vídeo, você precisa assistir, que é esclarecedor demais. Eu vou dizer. Não, peraí. Eu vou falar quem eu levaria. Jéssica Cristina do Nascimento, Yasmin Karen dos Santos, levaria também a Raíssa. Vou falar, Raíssa. Raíssa Silva. Trabalho, Maria. Boa, Maria. Tá bom, chega.
Chega, Maria, tá bom, chega. Mano, tá faltando sobre... uma. Peraí, tá uma lista. Uma. Falta uma. Começa falta com uma. A letra C de vaca. Meu Deus do céu, me cansei de deixar de cair. C de vaca, que lindo, cara. Que é? É V de varíola, varíola, varíola. Meu Deus do céu. Vocês querem que a gente vá embora? Vagina. Vagina. É um torneio. Arnaldo, senta com ele. Ele falou ser de vaca. Isso pode, Arnaldo? Não pode. Isso aí é regra temerária. Antijogo. Cartão amarelo bem aplicado. Não, sai logo. Quem é que você levaria? Não é a Vi. Não. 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 Não, eu falo, não. História, ele errou minha vida no vídeo passado, vou falar mesmo, foda-se. História, ai, eu faria cara, eu levaria. Vamos lá, próxima pergunta para a Rafaine. Rafaine. Sorteador.com. Você tá na mesma mira que ele. Você desbloqueia. 16. 16. Esse vídeo vai dar problema, 16. Gente. 16. Sim, cara, esse vídeo vai ser doido. Documento Microsoft. Eu tô me arrependendo de estar participando disso, cara. Só detalhe, ele pediu. Rafaine. Arregamos. 16, vamos lá. Pergunta 03. 16. Vamos, cadê a pergunta? Vai, desce pra baixo, desce. Bom, não, não, desce pra cima. Página 2. Valeu pela ajuda, viu? Valeu. Cara pálida. Em branco. Cadê, menina? Desci demais. Agora vou lá pro fim da página. De atenção. Página 1, 18. Qual foi a... 18, 17. 16. Qual seria o seu tipo de pessoa ideal? Ah, ele tem uma chance pra se redimir. Ih! Aleluia. Ai, que você não é, mas... Rafaine. 15. 16. Qual seria o seu tipo de pessoa ideal? Você tá ouvindo, olhando os meus olhos, né, Rafaine? Olhe bem. Tá bom? Ixi. 16. Qual seria o seu tipo de pessoa ideal? Rafaine, qual seria o seu tipo de pessoa ideal? Você, meu amor. Você. Olha, ainda bem que você escolheu bem as palavras. Isso foi muito clichê. Deixa eu falar um negócio. Arregão. Fala o seu tipo de pessoa ideal pra ver se você consegue descrever ela ou você vai errar. Vamos ver se você consegue falar. Opa, seu tipo de pessoa ideal. Isso, descreva qual é o seu tipo de pessoa ideal. Descreva. Eu preciso descrever. E não olha você... pra foto. Eu não tô olhando pra foto, cara. O celular tá desligado, tá em cima de mim. E deixa de ser clichê. Clichê é pra homens que não sabem falar a verdade. Uau! Micael. Agora você se ferrou, Rafael, vai ter que responder. Você acabou com o Rafael agora, Micael. No cemitério São João Batista, então no Parque Tarumã, aqui em Manaus, enfim. Bom, qual seria o tipo de pessoa ideal pra mim? É isso a pergunta? Isso. Uhum. Corrijam pra mim aí, youtubers e não youtubers. É isso mesmo. São pessoas que estão assistindo, eles não são youtubers. Meu Deus do céu. Eu falei o nome youtubers também, cara. Você tá enrolando muito, vai. Também, cara. Ele tá vendo a foto, hein? Não, tá demorando demais, não pode ver a foto. Não pode. Eu não tô com a foto, cara. É sério, eu quero ficar mais cego do que eu já sou se eu estiver olhando essa foto. Olha. Eita, você viu alguma luz apagar aí do celular? Nossa. Me caiu esse inferno do celular. Não tenho culpa, ele está carregando. Cala a boca. Quem é a pessoa? A pessoa que me entende, a pessoa super carinhosa. Uma pessoa que esteja comigo do meu lado. Me aconselhando a fazer as coisas boas. Puxando a minha orelha de vez em quando, então. Ai, tô emocionado, Rafael. Não sabia que era. Não, mas tipo... beleza, tá muito bonito, mas eu quero que você descreva essa pessoa fisicamente. Não precisa, ele já acabou de me descrever. Rafaine, eu concordo, cara. Obrigado, irmão. Tamo junto, velho. Quando quiser, pode chamar. Você sabe que eu te dou conselhos. Grande rapaz. Começou pelo telefone, cara. Mas enfim. É mais ou menos isso. Eita, como assim conversaram pelo telefone?
Eu não sabia. Gente, ele tá me trocando pelo Marcos Vinícius. Prossiga, prossiga, que eu quero continuação desse relato. Olha, o Rafael, ele tava tão triste esses dias quando eu falei com ele. Aí eu cheguei pra ele e falei assim: o Rafael vai ficar mais feliz, vamos lá. Vocês querem que a Gina vá embora? Não, canta essa música, não. Aí ele começou a rir assim, ó, foi tão legal. E aí, cara, fecha a pochete. Fecha muita onda, cara. Enfim, fala que sou alguém do mar. É mais ou menos isso, entendeu? Então, tipo, essa pessoa é você. Que é a pessoa ideal pra mim. Obrigado por existir na minha vida. Oh, que fofo, meu Deus, o Michel, apesar dele ter dito também pro Marcos, mas que fofo. Vamos agora para Marcos Vinícius. Ai. Sorteador.com.br. Dá pra fazer uma batida de funk com os dois falando ai aí, hein? Você viu? Ai. Ai. Tá bom, não faça mixado não, porque ficou horrível. 17. 17 para Marcos Vinícius. Do lado do 16. Aí. Documento sou Microsoft. Eu, tá ok? Documento Microsoft. É, não, depois documento, documento do Microsoft. R volta pro M. Ah, é não, sou eu. 15. Você já sou eu, 17, ok? 16. Qual seria você o seu tipo entendeu? Você, 15. Você não entendeu? 16. Pô. Qual seria o seu tipo? 17. Não, não, você possui algum problema de ficar atento? Tipo. Eita, Marcos Vinícius. Deste de atenção? Marcos Vinícius, você possui algum problema de ficar atento? Tipo. 17. Deste de atenção? Graças a Deus, não, mas eu tenho infelizmente você que é médico, se quiser dar uma olhada no nosso amigo Mikael, ele realmente. Olha, ô Maria, você tem um negócio aí do palavrão, né? Eu não tenho negócio de palavrão nenhum. Vai, fala o que eu faço aqui, vai. É, vai tomar no. Parece o do Nicolas. Vamos lá. Eita, parece o Nicolas, o elefante Nicolas ontem com a tromba vindo do quarto. Pergunta para sorteador.com.br, embaralhador Mozilla Fire. 10. 10, né? Pergunta 10. Documento Microsoft. 17. Você tem que deixar o 13. 13, 12. 11. 11. 10. Você tem dado caso. 10. Mikael, por que essas perguntas são pra ti? Cara, coitado. Coitado, agora ele tá zoando comigo. Coitado ou nada? Ah. Mikael, você tem dado em casa? Brincadeira do banco imobiliário. Bom, faz... Fazem cerca de 12 anos que eu não vejo um lado na minha vida. Ah, tá. Ainda bem que ele soube responder. Fica triste lá. Mikael, você vai conseguir, Mikael. Eu sei que você vai arranjar o amor da sua vida. Sorteador.com.br. Mikael, você vai se livrar do seu déficit de atenção. É, você... e vou dar um murro na sua cara com a minha mão. Vem cá. Pode estar vendo também com o braço. Vamos lá, a próxima pergunta é para é bom, Jesus. É bom dar com o pé, né? Já que ele acha que meu pé é bom. O quê? O que é? O que você falou? Tá com pele. Vamos é lá. Bundé ou pé bum? Ou pelda? Punda? Sei lá, não sei. Penda? 19. Vale, Maria. 19 para Nicolas Alves. Meu aniversário é dia 19 de dezembro. É, ainda disse que viu tudo dos anos 90. Já sabem quem é que vocês vão jogar ovo quando... Não, se jogar não, não tem que jogar ovo não. Tem que jogar algo realmente que não é de comer. Porque se jogar ovo, ele vai pegar tudo. Joga gasolina e põe fogo nele, pronto. Nossa. 20. Melhor. Agora. Vai assar o período do Natal. 19. O que é de mais comprometedor no seu celular? Eita, Nicolas Alves. Internautas. Enfim. Nicolas Alves, o que tem de mais comprometedor no seu celular? Quase não sai, gente. Cara, no meu celular? Seja cara, sincero, eu vou ser sincero perante a felicidade da minha família. Não tem nada comprometedor no meu celular. Não tem.
maravilhoso. Por isso que a pobre dessa família estão tudo triste, gente. Não ouvi ninguém falar até agora. Tô triste, Zita. Mentira. Vou pegar o meu celular aqui, ó. Pegar o meu celular aqui. Mostra o celular pra gente. Mostra, isso. Vira pra cá. Mostra aí as conversas suas com todas as meninas que você levaria pra praia deserta. Mostra aí. É, olha aqui, ó. Tem mensagem. Não, cara, é melhor, não, deixa quieto. É melhor a gente assim, fazer outra pergunta, porque na velocidade que o leitor de tela tá falando. Tá muito... Verdade. Até o Rafaíne, cara. Não, peraí, aí, até o Rafaíne. O Rafaíne nem precisa de leitor de tela, ele pode estar falando mal do céu porque tá lendo mesmo. Vale, fala, meu Deus, tu é doido. Segue o vale, vai, Maria. Segue, rocha. Segue. Peraí que eu vou colocar aqui, eu vou colocar não, aqui. Não, precisa, não precisa. Não, vou não, colocar aqui, não eu vou colocar. Nicolas, a gente acredita, a gente acredita. Não, eu vou colocar aqui, vocês estão me chamando de mentiroso, eu vou colocar aqui. A gente acredita. Não, eu vou colocar aqui. A gente acredita. Pergunta número... Não, super vamos lá. Peraí, eu vou super colocar aqui. Embaralhador Mozilla Fire. Fala, Rafaíne Carneiro, pergunta número... 07. Vai, 19. 07. Vamos lá, no 7. Documento Microsoft. Olha aí, ó. Documento Microsoft. Cala a boca, pô! Página. Vou comentar aqui mais uma vez. 16. Dessa vez eu vou cantar um pouquinho. Pronto. Segue. Eu, o cara fala, vou comer agora mais uma vez. Então se prepare, agora eu vou cantar um pouquinho. Zero. Eu ouvi. Você gostou? Eu também ouvi. Já falava de difícil, hein, Nick? 07. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Você gostaria? 07. Cara, pergunta, Maria. 07. Pergunta número 07. Você acha que existem habilidades psíquicas? Qual? Rafaíne, você acha que existe habilidades psíquicas? Ou seja, aquelas, aqueles poderes psíquicos? E se sim... Não? Então não acredito. Eu vou continuar. Porque ele não acredita. Vamos ver aqui se tem mais perguntas. Sorteador.com.br 20. Pergunta número 20 para Vinícius, eu acho que é a última rodada. Documento macro. Documento macro. Página 2 em branco. Do quê? Panetone. E tipo. Eita! 20. Na época de Natal, você sabe que vai a referência de. Panetone. E te pergunto. Bom. No, na época de Natal. Você sabe que papai é referência de panetone, né? Vim. Panetone. E te pergunto agora. Chocotone é a referência. Agora eu te pergunto agora. Chocotone é a referência do quê? Chocolate com o meu primo Tony. Então quer dizer que a gente... Sorteador.com.br. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. 20. 14. Ah, o Nicolas, só pra contar, ele se distraiu vendo as pornografias do celular dele. É por isso que não tem no celular dele. Não, meu microfone tava fechado agora que eu vi. Ah, sim. Documento Microsoft. Documento Microsoft. Não, mas peraí, vou fazer uma pergunta. Maria, não. Agora eu vou perguntar. Maria Carvalho, por que é que você não falou mais sobre o assunto? Que assunto, menino? Do primo do Marcos. Bom, simplesmente porque eu nunca comi chocotone, então eu ainda não experimentei o primo do Marcos. Eu só comi panetone normal de frutinhas. Comeu, ó, o meu primo chocotone, né, que se inspiraram nele pra fazer o panetone, o chocotone, eu dou um apelido pra ele carinhosamente de Tony. Então se você não come Tony, pode crer que o Tony te come. Pergunta número 14 para mim. Panetone. Fala alguma coisa! Fala alguma coisa! 16. Alguma coisa. Pergunta número 14 para Mikael. 12. Se vê. Bora. 14. Qual foi o pior mico que você pagou? Mikael, atenção. Qual foi o pior mico que você pagou? Ah, eu sei, essa é fácil. Eu essa sei, é fácil. Hein? Não, você não sabe não, porque eu tinha 8 anos na época. Sei. Um belo dia eu tava na casa do meu avô, eu morava lá, né? Junto com meus pais. E aí ligou uma doida lá pra casa querendo falar com a minha mãe. E a voz dela era muito parecida com a da minha tia. Aí, tipo assim, ela falava de um jeito que parecia mesmo que ela tava fingindo.
Aí eu, tia, pelo amor de Deus, eu tenho muita coisa pra fazer. Para de imitar minha tia, para de imitar o ascendente. E... pô, seja normal. Falei, mas eu não sou sua tia. Falei, quem é que você é, então? Eu sou a Clara do Bradesco. Falei, mãe, é pra você. Mas eu sei de uma outra. Que, inclusive... eu sei de umas mil. Mas essa aí foi bem vergonhosa. Eu acho que foi. Essa foi, mas eu sei de uma que ele passou vergonha em rede nacional. Em rede nacional, e se vocês quiserem, eu tenho o áudio aqui. Não. Não, não, obrigado. Com a velocidade do seu celular, é melhor deixar como tá. Não, tá ótimo. Foi. Não, Nicolas, ninguém quer ver, não adianta. Eu tenho um áudio aqui e eu vou mandar no final desse vídeo pra você, Maria, pra você mixar nesse vídeo. Ela só vai mixar com a minha autorização. Se eu não conseguir colocar, gente, é porque a velocidade do celular dele ainda tá enviando, tá? Vamos lá. 14. Pergunta. Agora saiu, né? 18. 18 para Nicolas Alves. Sabia que ia cair no 18. Documento Microsoft, ó. Micael. Um evidente, Simona. Não, é que ele adora um biscoito. Página 2 em branco. Ah, não, isso é déficit de atenção, gente. Calma, o Micael não tá. Ele realmente tá tentando fazer piada. É déficit de atenção. 20. Na época. Cala a boca. Agora. Viu? Vamos lá. Página pergunta número 18. 18. Qual foi a mistura mais zoada que você já fez ou comeu? Nicolas Alves, qual foi a mistura mais zoada que você já fez ou comeu? Ah, deixa eu lembrar. Eu não costumo. Eu não consumo bebida alcoólica. Não sei. Mas... qualquer mistura. É comer, não beber. Mas a mistura mais zoada que eu já fiz uma vez. É déficit de atenção, gente. É. Ou de fome, no caso do Nicolas, pode ser. É, a mistura mais zoada que eu fiz uma vez, eu tô tentando lembrar aqui. Ai, cara. Tanta coisa todo dia que Não. Eu tô tentando lembrar. Ontem, berinjela. Qual que era? Bisteca com bife, com peixe, com sei lá, com caralho. Não, sério? Não! Isso não! Nossa, você tá isso aí, cara? Não! Seca. Não! É, não, ó, eu, uma vez, há uns 2 anos atrás, 3 anos atrás, lá no Ceará, eu comi, fizeram um churrasco, eu misturei carne, coração de frango, língua de carneiro. Rafael, ele beijou você, cara. Não acredito, por isso que ele me disse que não era mais bebê. Não, deixa eu explicar. Língua de carneiro, lá no Ceará o pessoal costuma comer muito, eu fui experimentar isso aí. O pessoal lá foi. É por isso que a Maria tá namorando com um, porque eles costumam muito lá no Ceará. Não, lá eles têm mania de fazer, lá eles têm mania de assar língua de carneiro, língua de boi, essas coisas. Eu comi língua de boi também nesse mesmo dia. E farofa. De carneiro de boi. Farofa, pimenta e sucrilhos. É, sucrilhos. O que é que o sucrilhos vai fazer aí? Sucrilhos com leite. Oi? Ninguém vai querer. Pera. 18 minutos. Eu passei tão mal, Nicolas, nesse dia, vocês não têm ideia. Nicolas. Onde é que você arranjou um lugar pro sucrilhos? Nicolas, eu entendo você agora por causa dessa barriga, eu entendo. Tudo um show e virou uma explosão. Ele é resultado do Big Bang. Ô Nicolas, deixa eu fazer a pergunta. Depois de tudo isso, deu hemorroide em você? Não, Micael. Não, Micael. Se tivesse dado, rapaz, ia ficar maior que a mulher melancia. Sorteador.com. Eu acho que é a Sorteador.com.br, embaralhador Mozilla Firefox. Opa, alguém vai fechar. 18. Agora o bicho vai pegar. 06. E é justa pra quem? Pra Rafael. 06. Deve ser atenção, tá? Música, cara, pergunta número 6. Pergunta sacada. Deu 20, 20. Deve ser atenção, a gente esquece. 18. Cala a boca. Rafael, vamos lá. Cadê? Tô aqui. 06. Tava fechado. 19. Tá rindo aqui de vocês desesperadamente, cara. A voz da pessoa. 05. Simplesmente. A voz da pessoa. 06. Qual é a sua memória de infância favorita? Por quê? Ah, foi leve. Tá, a sua vai ter. Vamos terminar bem fofinho.
qual é a sua memória de infância favorita? E por quê? É leve, mas ao mesmo tempo pode ser constrangedor. Fazer na escola, né, com os amiguinhos. Cara, a minha memória de infância, eu me lembro do meu pai de criação me levando pro parquinho. Eu não sei se vocês sabem, né? Mas eu não cheguei a conhecer o meu pai verdadeiro. E o meu pai de criação, que é o pai do meu irmão e da minha irmã, mais novos, né? Mais novos do que eu. Ele, tipo, me tratou como se eu fosse filho dele mesmo. Então, eu tive uma infância muito boa. Então, para todo canto que ele ia, ele me levava, com exceção do trabalho, né? Que ele não poderia me levar. Mas eu lembro, assim, de muita, muita coisa, cara, do meu pai de criação. Ele me levava para andar, que ele era... Como é que a gente chama aqui, meu Deus? Comandante daqueles navios, quando os navios vinham, né? Os comandantes que vinham no navio não chegar até aqui no porto, e ele vinha trazendo o navio de lá da entrada da onde a capitão ali pra cá. Isso era tão bom que até você tossir no Rafael. Me levava pra essas aventuras dele. Enfim, eu tive uma infância muito boa com meu pai. Apesar de ter sido verdadeiro. A única coisa bonita que era essencial para que as crianças vissem tá no final do vídeo. Não vale a pena elas. Tá, alguém vai ter que adiantar pra ela. É. E assim, ó, uma coisa, agora falando sério mesmo, ó. Por isso que a gente tem que sempre valorizar as coisas que acontecem na nossa vida, tanto pro lado bom como pro lado ruim. Ele não conheceu o pai dele. Pai biológico dele, né? Que é só serve pra ser pai biológico, né? Pelo que eu entendi aí. Pai é aquele que cria. Não interessa se é do mesmo sangue, se não é. Pai é aquele que cria. É aquele que na hora que você precisa, o cara tá ali do teu lado. O cara não precisa. Tem muita gente que fala assim, não, mas não foi ele que... Não é ele meu pai de verdade. Véi, se essa pessoa tá te criando, considere-se teu pai. Considere-se teu pai, porque não é fácil, é difícil. Pra cacete. Então, parabéns pela atitude. Eu tenho 26 anos hoje. Eu vim conhecer a minha irmã, né? Que é aquela moça que falou com vocês numa ligação passada. Eu vim conhecer ela agora, depois de 26 anos. E ela teve a oportunidade de conhecer o nosso pai. E eu não tive. Pois é. E hoje em dia tem gente, né? Já aproveitando aí o beijo, né? Tem muita gente que faz, né? Crianças assim, sem planejar, sem pensar, tipo, acha que é só colocar a criança no mundo e... Enfim, cara, a gente tá vivendo... Tem até vivendo outros época... que sabem o que acontece, mas fingem que não, só pra assumir, achar que a responsabilidade é sempre da mulher também. Ixi, cara. É. Gente, homem que não presta, cara, tá cheio, irmão. Tem em todo lugar, a verdade é essa. Tem em todo lugar. E a gente... No caso, eu tenho 26 anos até agora. Eu tenho um sonho de ser pai. Tenho um sonho, mas... Enquanto eu estiver na condição que eu tô hoje, eu vou sempre pensar, tipo, poxa, eu quero ser o pai que eu nunca conheci, né? E o pai também que eu tive. Meu pai de criação que eu tive. Eu quero ser igual ele ou até melhor do que o meu pai de criação pro meu filho. Porque, poxa... Já pensou o teu filho te pedir pra ir no parque, você passar no ônibus e seu filho ver uma coisa interessante e você não poder dar pra ele? Quão triste você não vai ficar, e a pessoa pode um dia, né, os amigos dele conversando como a gente tá conversando aqui, e um dia perguntarem o que você mais gostou, o que você lembra da sua infância, e já pensou a criança dizer, ah, eu passei ali, o meu pai não me levou pro parquinho, eu fiz o maior escândalo, ele disse que não podia me dar pelas condições, então, cara... Desculpe até te interromper, mas aí nesse caso, meu amigo, você vai dar um valor pro seu filho, que é falar a verdade, não importa. Você não vai estar mentindo pra ele. Pior é aquele que tem e não compra, e por mentira, entendeu? Aí é outra história. Quando não pode, não quer dizer que o cara não foi um bom pai por isso. Tem casos e casos, né? Às vezes tem pai que tem e tem outros que tem e não...
Verdade. E se nega, e se nega a fazer. Nego, né, a fazer, né? Exatamente. Não, mas eu tô dizendo assim, no caso da condição, né? Se a pessoa não tem a condição de ter, né, de colocar uma criança no mundo, cara, pelo amor de Deus, não faz, cara, não faz, porque sorteador.com não vai sofrer sozinho. 21.1.0. Entendeu? É aí que E outra, sempre a conta vai chegar e estourar no lado mais fraco, que é o filho. Sempre. Quem é menos culpado na história toda. Exatamente. E agora assim, ô Rafael, como você quer ser pai, pode pegar o Mikael e pra adotar, se você tiver coragem. Adota, suma com isso daqui. Pelo amor de Deus, pode levar. Não traz nunca. Vou pegar, é seu. Ô Nicolas, inclusive tá com 18 anos, você pode ter certeza que não usa fralda. Usa. Não, eu larguei a fralda. Se a gente contar a nossa conversa de hoje por volta de umas 4 ou 5 horas, vamos deixar em off por enquanto. Por enquanto nós vamos deixar em off. Porque se a gente contar, eu larguei as fraldas. A casa dele vai cair. O primeiro que eu larguei as fraldas às 4 e a mamadeira aos 9. Tenho a impressão de que o nosso querido Nicolas Alves é demolidor, porque eu acho que 3 vídeos ou 2 vídeos que eu gravei com ele, ele sempre derruba as casas. Gente, que arrumação é essa? A casa vai cair em todo mundo. Não, você sabe o que acontece, Maria? É que ele é um imprestável que não tem. Você tem um déficit de atenção. Vamos lá terminar o nosso vídeo antes disso. Mikael, antes disso, eu vou te dar algum doutor querendo ajudar. Vamos passar aqui a bola pra cada um, né? Vamos passar o Nicolas aqui pra cada um falar, começando com o Marcos. É queimado, hein? É queimado, hein? Se parar a música que tiver com o Nicolas no colo, vai ter que comer. Marcos Vinícius, começa com você. Vamos lá, quais são as suas considerações finais, o que você tem a dizer para as nossas ouvintes? Ah, cara, eu quero dizer que eu me divirto bastante com essa turma. Agradecer a Fátima, Rafael, Maria. Que vocês sejam muito felizes, Fátima! Deixa eu deixar eu falar. Deixa eu falar, é minha vez. Você falou o vídeo inteiro, Fátima. Né, quero agradecer a Fátima, ao Fafá. Maria! Ao Ficolas, ao nosso amigo que tem déficit de atenção, o Mikael, gente. Peraí. Pausa. Se for pra ajudar ele, realmente, ou sei lá. Pausa. Gente, eu quero que o Marcos fale o que é déficit de atenção em palavras. Fale. Cara, eu vou mostrar um vídeo seu pra eles. Déficit de atenção é uma pessoa, cara, que se liga em várias coisas ao mesmo tempo, não consegue. Você vai escutar ele agora, porque você perguntou, ele tá te respondendo, seja educado. Não faça sacanagem no vídeo dos outros. Passando a bola para Mikael. Lembrando que eu fui interrompido um rapaz com déficit de atenção. E sigam o canal dele que tá na descrição do Marcos Vinícius, se você gostou dele e tal. Todo mundo, mas o Mikael tem que aprender a respeitar. Mas o déficit de atenção dele pode ser isso que deixou ele assim. Olha, é o seguinte. A bola é minha, o Nicolas é meu, então cala a boca agora. Você me respeita. Só porque você também não merece. Vamos falar na fala dele, já que ele não deixou o Marcos falar, hein? Só agradecer a todo mundo que acompanhou o vídeo até agora. Dizer que eu não tenho essa doença chamada déficit de atenção e que eu me solidarizo com as pessoas que têm. Só que eu tô acusado. Você parece que teve uma infância reprimida. Aconteceu alguma coisa com você? Não, eu não tive uma infância reprimida. Eu me lembro que, inclusive, eu quebrei meu dedo no ventilador quando eu tinha 9 anos. Cara, você quebrou aonde? O ventilador, ele falou déficit de atenção. Foi o dedo, déficit de atenção. Foi o dedo que foi quebrado no ventilador. Parece que você tem quebrado o dedo do pé, porque você não sentiu direito. Não, foi o da mão mesmo, eu enfiei a mão dentro. Passamos a bola para Rafaine. Rafaine, segura o Nicolas, Rafaine, aí, ó. Cuidado, segura, pesado, cara. Passa a bola pra ela, que eu tô morrendo de rir, pelo amor de Deus. Depois eu falo. Pra cá, joga pra cá. Então, bola, segura a bola. Ô, Nicolas, segura você. Deixa eu só, primeiramente aqui, eu quero agradecer a Maria de Fátima Carvalho pelo convite. Maria Carvalho. Gente, a pior despedida já vista na história da internet. Deixa eu terminar de falar. Eu tô falando com o Rafael por ter encerrado ali, cara. Tô dando bullying aqui nesse caramba. Alguém amarrou ele a um canto.
Bom, deixa eu... Deixa eu seguir aqui. Bola vai desistir, alguém deixa ele terminar. Vai, vamos lá. Cara, fecha o seu microfone, pelo amor de Deus! Deve... É o déficit de atenção. Ai, meu Deus. Ai, ai. Fecha o microfone, animal! Agora é o Mikael, né? Ai, Jesus. Bom, deixa eu... Vai. Animal, você, vai lá. Cala a boca! Asma, o Mikael tem déficit de atenção e asma. E o Nikos tem hipotireoidismo. Não, ele tem... Não fala isso, velho. Minha mãe tem essas coisas. Ele tem hipertensão mesmo. Não, mas ó. Ó, deixa eu... Deixa eu agradecer a todo mundo aqui. Nikos, então, hein? Esse agradecimento aí. Mas... Bom, deixa eu agradecer o pessoal aqui. Aí, obrigado. Vai, Rafael, termina de rir. Bom, deixa eu agradecer o pessoal aqui. Mais uma vez, Maria, obrigado. Obrigado, Marcos, Mikael, o Rafael que participou com a gente hoje. Obrigado pelo meu convite. Quem quiser me acompanhar... Não tem ninguém, não, pai. Aceitou o convite. Obrigado, eu agradeço a Fátima pelo convite, não a você. Obrigado pelo meu convite. Quem quiser me seguir nas redes sociais ou na rede social, no meu Facebook... Pode procurar Nicolas Alves no Facebook. Facebook, eu vou receber você, independentemente do momento, em qualquer hora, você pode mandar sua solicitação, iremos responder. Me siga no canal no YouTube, me acompanha no YouTube, Nicolas Alves no YouTube. Você pode me acompanhar também por lá, se inscreve no canal e sempre estaremos postando, colocando vídeos, atualizações, comentários, enfim. E quem quiser comprar também, agora estamos com um projeto novo, com um programa novo. Isso aí, Nicolas é um garoto de programa. Na resenha, comigo, com toda a equipe. Na resenha. Que é isso? A resenha esportiva, porque ele é a bola, vamos lá. Mais informações. Realmente tem credibilidade. Do Facebook por e-mail. Nicolas.alveslocutor. Vamos embora, gente. Vai, Rafaine, rapidamente, corre que o Nicolas quase tomou o vídeo todo. Vai. O Nicolas pegou o vídeo inteiro. Desculpem qualquer coisa. Eu sou. Tentei ser o cara mais comportado nesse vídeo. Arregão, né? A primeira pergunta, vocês lembram que ele não respondeu. Arregão. Arregão. A gente respondeu. A gente viu ele responder ao final. Enquanto todo mundo respondeu, ele arregou. É isso aí. Gente, eu também quero deixar aí a minha rede social, né? Se você quiser me seguir lá no Facebook, mandar uma solicitação pra mim. Rafaine Carneiro Maciel, que você pode... Ô, Rafaine, eu posso adicionar sua família e começar a contar os carneirinhos pra dormir no Facebook? Pode. O quê? Tipo, também tem um canal, eu acho que a Maria vai deixar aí na descrição do vídeo. Sim, todos os canais. Preciso postar alguma... Eu tô com todos alguma... os canais na mão. Aí a gente vai postar todos os canais, aí. Menos o meu. Vai postar vários vídeos aí com a Maria Carvalho ao vivo e a cores, beleza? Valeu, é só isso mesmo que eu tenho gente, que falar. Com a vermelha, com a verde, com a azul, com a branca. Olha só, se misturar a Maria, ela tiver um carro inglês e fala cara. E ela gosta muito de bater alho pra colocar no arroz. Então vamos lá, Maria, caralho! Se você gostou desse vídeo, clique em gostei, compartilha com os seus amigos. E se não é inscrito, se inscreve no canal, tá certo? Grande beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Valeu! Tchau!